Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Se você está assistindo esse vlog, é porque deu tudo certo. Vamos conversar um pouquinho. Eu tenho umas coisinhas pra eu compartilhar, que eu comprei hoje. Aqui pra casa, eu vou já mostrar. Mas antes disso, eu quero começar conversando sobre a nossa mesa. É, como eu contei, né, nos vlogs anteriores, você sabe que a gente estava precisando de uma mesa e nós estávamos juntando o dinheiro para comprar à vista. É, uma amiga aqui do canal nos abençoou com 200 reais. Eu já tinha esse dinheiro guardado e estava juntando mais um pouquinho para poder comprar uma mesa à vista, no dinheiro. E a gente, quando a gente conseguiu o dinheiro, aconteceu um imprevisto. A gente precisou mexer nesse valor. E aí nós tivemos que cancelar a mesa que eu já tinha encomendado. É, eu não fiquei assim muito alegre, né? Fiquei meio triste. Mas assim, a gente acredita muito que Deus, ele tá no controle, né? Essa é a nossa certeza, que Deus está no controle de tudo. Então, nós continuamos orando e sempre procurando, né? É, eu gosto muito de ficar no Facebook e na OLX, o Isaías que me ensinou a olhar, né? Eu gosto de olhar no site coisas de desapego, coisas que as pessoas têm e não estão mais usando. Então, elas colocam para vender de um preço mais em conta. E fazia muito tempo que a gente olhava mesas e nunca tinha uma que desse certo pra gente. Quando foi ontem, antes de ontem, dessa semana que passou, eu tava olhando, isso aconteceu justamente um dia depois que eu cancelei a mesa. Eu tava olhando, né, só com a fé, porque assim, a gente mexeu no dinheiro, mas a gente ainda tinha uma parte para comprar a mesa, né? Não dava para comprar aquela mesa que eu tinha mostrado, mas a gente já tinha o valor guardado. Então eu tava no Facebook olhando mesas, quando eu encontro uma mesa que tinha sido colocada. Não, antes de eu encomendar aquela mesa, a gente já tinha feito vários orçamentos, porque a gente tinha uma mesa na nossa mente, né? Era um modelo que era o modelo dos nossos sonhos. E eu fiz vários orçamentos e não dava no nosso bolso. A gente não conseguia comprar porque ficava muito alto o valor. Eu perguntei a várias pessoas. O modelo da mesa é esse modelo aqui. E eu procurei, assim, todos os lugares possíveis de pessoas que poderiam fabricar. Você pode dizer assim, ah, Karine, teu marido poderia fazer. Se você não sabe, quando a gente mudou pra cá, o meu esposo perdeu as ferramentas dele no Uber. As ferramentas foram roubadas e então ele não tem mais as ferramentas que serviam pra ele fabricar as coisas de madeira que ele fazia aqui pra casa. Por isso que ele não se colocou pra fazer a nossa mesa. Então a gente descansou o nosso coração. Não dava para pagar aquela mesa, porque só a mesa as pessoas estavam cobrando 800, 900, só a mesa. Só a mesa que a gente queria comprar, que é essa que eu mostrei, a mais barata que eu encontrei saía por 700 reais. Só a mesa. Então não dava para a gente comprar só uma mesa desse valor e tinha que comprar as cadeiras, né? Aqui em casa nós somos em 5 pessoas. E a gente continuou orando e nesse meu termo eu consegui o dinheiro, né, para comprar aquela que eu encomendei, que era que dava pra gente, que era cadeira e mesa, estava R$800, não era 800, era 900 e tanto, e a gente tinha conseguido à vista R$800. Mas como a gente mexeu no dinheiro, não dava mais para comprar. Eu já tô falando há 4 minutos, mas é porque é a história. Não dava para comprar aquela mesa. Por isso que eu cancelei. E um dia eu estava no Facebook procurando e eu vejo uma foto que tinha sido postada há menos de 3 horas e era a mesa
dos meus sonhos. Era a mesa que a gente tinha procurado e aquela mesa estava custando R$ 400. R$ 400 era a mesa que antes a gente tinha visto de 800, só a mesa. A mesa que eu tinha visto de 400 era a mesa e o banco. Na hora eu fiquei apavorada, porque tava muito em conta, tava o valor, assim, era um desapego. A pessoa já tinha usado, ela tinha alguns arranhões, é madeira, né? Mas tava muito em conta aquele valor e dava pra gente comprar aquela mesa. E eu fiquei eufórica, falei com meu esposo, com o Isaías, e na hora ele não me respondeu, que ele tava no trabalho. E eu, sabe assim, aí eu parei, disse: Senhor, se essa mesa for pra ser nossa, ela vai ser nossa. Amém. Falei com a mulher, né, que tava vendendo a mesa, e comentei com ela que tinha gostado, perguntei o menor valor, e ela disse que vendia pra mim de 380. Glória a Deus. Falei com a minha irmã, mostrei a foto pra ela. Fiquei muito animada, esperançosa, muito alegrada. Mas eu sabia que estava no controle de Deus. Se fosse da vontade de Deus, ia dar certo. Então, amiga, o Isaías me respondeu que dava certo, que essa podia ser a nossa mesa. E no outro dia, né, que foi ontem, a gente ficou de buscar. Foi um aperreio, porque a gente combinou com o rapaz do frete para ir buscar. Na hora do frete, o rapaz sumiu, não apareceu, não respondia mensagem. E a mulher lá na casa dela esperando a gente para ir buscar. E não dava certo. O meu esposo ficou ligando para várias pessoas, e ninguém dava certo. E para a glória de Deus, a gente conseguiu um frete aqui pertinho de casa. Aquele frete veio, foi pegar a mesa. Quando a mesa chegou, meu Deus do céu, a mesa gigante, a mesa muito grande. Amiga, misericórdia, a mesa é muito grande. Era muito grande, né? Nossa, o valor foi muito em conta. Foi muito, muito presente de Deus. Só que a mesa era muito grande para botar dentro de casa. O Isaías teve que tirar a porta da frente para a mesa entrar. Mas mesmo assim, eu estava muito alegrada porque a mesa chegou. E o que fazer? Aí o meu esposo conheceu aqui dentro do nosso prédio um rapaz que trabalha com esse tipo de serviço. E esse rapaz veio aqui em casa e cobrou R$ 50 para diminuir a mesa. Ou seja, a mesa que eu vou mostrar para você agora, que eu estou até aqui conversando, a nossa mesa, ela chegou. Deus fez um milagre. A mesa foi um valor muito especial. Era muito grande e agora é do tamanho que a gente precisa, é do tamanho que a gente sonhou. E se você está vendo esse vídeo, é porque deu tudo certo. Agora eu vou te mostrar a mesa. E no final eu mostro o que eu comprei, porque senão vai ficar. Tu consegue esperar? Eu vou mostrar, aí depois tu vai lá ver a mesa. Não pula o vídeo, tá? Fica aqui, peraí. Então, são só três coisas, é rapidinho, tá? Eu fui na Freitas, aqui pertinho de casa, abri uma loja Freitas. Freitas Express. E a gente comprou só uma garrafa, que a gente usa garrafa para colocar água na geladeira. Então eu comprei uma garrafa porque a gente só tava com uma. E comprei dois, tá até aqui o valor. E comprei dois negócios desse aqui, ó. Esse aqui é para colocar sabonete no banheiro, sabonete líquido. E esse aqui é para colocar detergente na pia de lavar louça. É só isso mesmo que eu comprei. Essas duas coisinhas fofinhas e essa garrafa para colocar água na geladeira. Agora vamos lá ver a mesa dos sonhos. Não esquece de deixar o teu joinha abençoado, que é muito importante se você tá até agora aqui. E vamos lá agora conhecer a nossa nova mesa. Cuida!
contei para finalizar esse vlog, que foi uma longa história. Eu confesso que quando eu comecei a conversar com você, eu não sabia como ia ser, o que que ia acontecer. Mas como eu falei no início, né, deu tudo certo. Glória a Deus, a gente tem que ter fé, mesmo sem ver o milagre, porque a gente conseguir diminuir aquela mesa foi só Jesus. Um rapaz aqui dentro do nosso prédio fez o serviço rapidinho, assim, muito rápido mesmo. E a gente já tá com a mesa, né? Como eu mostrei aí pra você. E sobre a cadeira, que eu não falei, né? A gente comprou a mesa chegou aqui. E a gente precisava de duas cadeiras, porque tem o banco pros meninos e tinha que ter duas cadeiras pra gente. E nós ainda tínhamos, né, o restinho do dinheiro que dava pra comprar. Aí nós olhamos alguns sites, alguns valores. E tava sempre mais de 100 reais uma cadeira. Não dava pra gente. Então nós resolvemos ontem ir lá no Carajá, né? É tipo um hipermercado. Não é nem um mercantil. Lá é como se fosse um... Eu não sei explicar. É como se fosse um depósito que tem uma variedade de coisas gigantescas. O nome é Carajá. Eu acho que é Carajá. Eu gravei um pouquinho lá, só na hora das cadeiras. Não gravei muito, não fiz vlog. Nós fomos super rápido, de moto, eu e o Isaías. E nós já estávamos já desesperançados, porque nós não achávamos uma cadeira que desse pro nosso bolso, pra gente trazer. E nós encontramos lá uma cadeira que tinha dois braços. E o valor dela era... Eu acho que era... Eu coloquei aqui no vídeo. Era 80 e poucos reais. Era o valor da cadeira. Aí eu passou no vendedor, a gente perguntou pra ele se era aquela cadeira. Ele falou, não, não é essa daí não, é outra cadeira. Tem que ver se tem ela no estoque. Quando a gente virou assim pro lado, vinha outra vendedora. Aí a gente perguntou pra ela sobre o papel que tinha escrito, né? A cadeira tava de promoção. Aí ela, essas aqui, ó, do lado... E tinha, amiga, tinha exatamente as cadeiras que a gente precisava. E foi a que a gente trouxe. Deu certinho na nossa mesa. Ficou linda, super aconchegante, super confortável, bem segura, reforçada. E essa é a história da nossa mesa. A câmera tá um pouco torta. Essa é a história da nossa mesa. Se você gostou desse vídeo, que eu acho que ficou gigante, né? Deixa o teu joinha abençoado, que é muito especial, muito importante. Agora nós estamos juntando dinheiro para comprarmos a nossa televisão. Não ter cartão de crédito é muito ruim, porque a gente não tem o dinheiro para comprar à vista. E também é bom porque a gente... Mas também é bom porque a gente exercita a nossa fé e aprende a economizar, né? Então nós estamos agora o propósito é comprar a televisão. Se tivesse um cartão, seria muito mais tranquilo, que a gente parcelava. Mas como não tem um cartão, vai dar certo. Então deixa o seu joinha, que é muito importante, para que eu consiga um dinheirinho aqui no YouTube para juntar com o do meu esposo. E a gente consiga comprar a nossa televisão, porque eu acho que é só o que falta ainda. Não que esteja faltando, não, mas é porque realmente a televisão será muito útil. O meu celular é o que eu gravo o vídeo, que eu edito o vídeo. E o meu bebê, ele gosta de assistir desenho. Então eu tenho deixado de gravar muita coisa, porque ele fica com o meu celular assistindo. E eu vou fazendo as coisas e não gravo vlog. Então a televisão vai ser uma bênção. A gente sabe usar, usa direitinho, com sabedoria, e dá certo. Então é isso. Deixa teu joinha, compartilha esse vídeo, deixa teu comentário, o que você acha da nossa mesa. Que história, né, amiga? Pode sonhar, porque quando a gente sonha, entrega o sonho na mão de Deus, ele realiza na hora certa. Papai, cuida, Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau. Eu espero que eu não tenha esquecido alguma coisa, algum detalhe. Se eu tiver esquecido, eu conto depois, tá bom? A hashtag sonho, hashtag sonho. Se você assistiu até aqui, comenta hashtag
Hashtag sonho. Então, vamos ao final que a gente sempre fala. Tchau e cuida. Cuida, tchau. Beijo. Luiz, vem dar beijo. Ah, tá todo sujo de chocolate. Ai, ai, ai. Beijo, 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 beijo. Aperta, aperta.